história que nós estamos vendo bem, né, que ensinar para a gente sobre isso. Eu estou também como ouvindo esse ensinar. Aqueles que estão ouvindo, eles conhecem as nossas fraquezas. E não pode nos tirar. Eles sabem como atrair a gente. E não é como respeita. Eles sabem como nos persuadir. Thank you.
Eles acabam de te informar. Eles só vieram para informar. Eles decidem que as decisões cabem em nós. Você tem algo bom em mim. Sobre como a gente vai considerar isso. Pode ser simplesmente
pessoas lá fora não estão prontas para responder a isso. Mas aqueles que já viram a igreja, aqueles que já tiveram uma experiência com isso, aqueles que sentem uma conexão natural com a vida do universo, são aqueles que têm uma passagem maior do que são os outros. E é por isso que eu vim falar com vocês. Não é religião.
pure spirituality. Espiritualidade pura. Our dream is eternal. A parte que você quer é eterna. The universe is what spirituality really means. O universo, isso é o que significa a espiritualidade. The galaxy of billions of races. E uma galáxia de bilhões e bilhões de massas. One thing comes to them all. Uma coisa que existe em comum de todas elas. É o conhecimento. We don't have a technological answer to those. A gente não tem uma resposta tecnológica para quem funciona tudo. But we can resist the persuasion. A gente pode resistir a pessoas a ver. Pode ver e saber o que fazer. Então aqueles que estão aqui estão na verdade procurando alguns recursos. And we have to be part of the resource. Nós acontece que a gente é parte desse recurso.
They're different in their, how they live. Eles são diferentes na forma como eles vivem. Their governments and como o que os governa. They do not have a clear conscience. Eles não têm a consciência humana. A knowledge is living within them. Mas o conhecimento vive dentro deles. As a potential. Como um potencial. All sentient life in the universe has knowledge. Toda a vida sentiente no universo tem conhecimento dentro de si. But because freedom is rare, mas porque a liberdade é rara, this knowledge remains undiscovered. O conhecimento se torna não descoberto, permanece não descoberto dentro de muitos. All three riches in the universe not have that knowledge. Todas as nossas vidas no universo têm que desenvolver o conhecimento. Ok, acho que eu tenho muitas coisas para vocês pensarem. Temos muitas coisas na nossa mesa que podem ajudar vocês. Se vocês têm os relatórios, vai ser algo muito útil. Eu sugiro que vocês levem isso para dentro de si. E não fale muito sobre outras pessoas sobre isso ainda. Isso é algo para você considerar dentro de você mesmo. Not just in your thoughts, but in your hearts. Não somente no seu pensamento, mas no seu coração. That's where you get the connection with knowledge. E aí que você começa a fazer a conexão com a sua mente, com o conhecimento. So thank you again for being with me. Obrigado por estar aqui comigo. And hearing me today. E me escutar aqui hoje. Thank you for letting me and everyone else is here. Obrigado por fazer isso, todo mundo aqui que fez isso hoje. Que a bênção esteja com vocês. Responsabilidade. Tell us if we, not them, who save this
That is the difference. Essa é a diferença. Who gives you power? Quem te dá poder? Who takes power from you? E quem tira poder de você? Those people who have been taken against their will. Então, as pessoas que foram levadas contra a sua vontade. Or become the representatives of the intervention. Ou que estão se tornando representantes da intervenção. They do not have their own power. Eles não têm mais o seu poder. Their conscience has been replaced. A consciência deles foi substituída. Under a very powerful persuasion. Debaixo de uma persuasão muito forte. This is why I teach the way of knowledge. É por isso que eu ensino o caminho do conhecimento. So people will know how to resist temptation. Para que as pessoas possam saber como resistir às tentações. Not just temptation from beyond. Não simplesmente a tentação do além. But temptation from the world itself. Mas a tentação do mundo em si também. This gives us great freedom in this world. If you can't define religion, that means
still happening in Brazil. Estou feliz de ver que a pesquisa ufológica ainda está acontecendo no Brasil. Because it really exists in the United States. Porque ela mal acontece mais nos Estados Unidos. So I've been turning towards conspiracy theories. Tem que relaxar a pesquisa ufológica nos Estados Unidos. Nesse sentido, nós temos que nos tornar aliados da humanidade. Porque a humanidade está sob o cerco de seres de fora. O cerco que não é muito facilmente percebido. Mas você pode sentir no seu coração.
muitas coisas que já tem tido na sua vida privada, interferência desses seres. Os aliados têm alguma orientação, alguma coisa que poderia ajudar nesse dia de sentimento tão submisso e depois não é o que é fazer. Para o caso das pessoas que já têm sofrido interferência constante. For people that have already been interfered with by the intervention, is there anything you can do? That's a very good question. Is there anything you can do for people who are already been interfered with? No, I'm talking about that. Teach them about knowledge. Fale sobre as pessoas sobre o conhecimento. Teach them how to come back to who they are within themselves. Fale para elas voltar para o que elas são dentro de si. Teach them that they must become the guide to their life. Fale para elas que elas têm que se tornar os guias da sua própria vida. Porque o Deus colocou esse guia dentro de cada um de nós. Without this, we believe whatever we want to believe. Sem isso, a gente vai acreditar naquilo que a gente quer acreditar. Or whatever somebody tells us. Ou seja, alguma coisa que alguém nos vai falar. E a gente fica perdido no mundo. Nossas vidas ficam sujeitas a riscos. So what I'm sharing with you today is really for your whole life. Então o que eu estou falando hoje para vocês é na verdade para a sua vida como um todo. It's not only to deal with the intervention in the world. Não é somente para lidar com a intervenção. It is to give you life and promise. É para te dar a vida da promessa, de esperança. That is what you mean. Que já vem dentro de você agora. Para receber uma grande revelação do mundo.
três conjuntos de relatórios. There are all three online in English. São todos publicados no site. They're being translated in over 30 countries. Estão sendo traduzidos em mais de 30 idiomas. And the fourth set of reviews was given. E o quarto conjunto de relatórios. Recently, but now being introduced. Foi recebido recentemente e vai ser produzido nesse outono nos Estados Unidos. So I would like to thank Levy and his other people winning in this opportunity. Eu gostaria de agradecer ao Levy e todo mundo que ajudou ele a traduzir esse material em português. So this access, have access to para que vocês possam ter acesso a isso. We have about 70 translators around the world. Nós temos provavelmente 70 tradutores. So they're donating their time and their effort to do this. Dando do seu tempo e do seu esforço para isso. This is a beautiful service, thank you. É um serviço muito bonito. Obrigado. Obrigado por estar aqui comigo e me escutar aqui hoje. Obrigado.
Obrigado pelo desejo a todo mundo que fez isso. Que a bênção esteja com vocês.